aquilo. A Greta arrasou. Parabéns. Vou avisar pra Serafina que você tá trocando de ego favorita. Você não se atreva. Ninguém toma o lugar da Serafina. Olha, seu pai tava aqui. Ele veio assistir você competir. Ah, é? Eu acho que já passou tempo demais desse seu gelo com ele. Ele até veio te ver, mas foi embora mais cedo. Talvez por achar que você não ia querer que ele estivesse aqui, né? Só porque ele veio aqui não quer dizer que ele já tá pronto pra conversar, Jax. Aposto que ele veio só pra fazer psicologia reversa comigo, justamente pra eu ficar com pena dele e voltar pra casa. Ou talvez ele tenha vindo, porque ele sente sua falta, Vicky. Talvez ele esteja pronto pra conversar, mas você não dá abertura pra isso, né? Ah, mas... Ei, nem começa, tá? Não faz essa cara, não. Eu sei mais do que ninguém que você é a mulher mais teimosa desse mundo. E conversar com você pode ser mais difícil que domar um cavalo selvagem. Ok, ok, eu sei, eu só... Você quer ajuda pra conversar com ele? Eu posso ficar lá pra te dar apoio moral. Não, pelo amor de Deus. Se você aparecer junto, vai ser desastroso. É melhor eu falar com ele sozinha primeiro. Tá, eu vou falar com a Dakota. Eu vou voltar pro rancho. Essa é minha garota. Volta com mais um episódio de Rancho Royale aqui no canal. E eu estou ajeitando o microfone porque eu esqueci de botar ele pra cima. É sobre... Mas estamos aqui de volta com mais um episódio. Já posso adiantar pra vocês que nós estamos nos últimos episódios. Brasil, segura esta peruca. Então vamos direto para o nosso quê? Comentário do dia. Que hoje é da Luísa Raquel e ela falou: ver a Vicky tomando a iniciativa na vida dela aquece o meu coração. Isso só mostra o quanto a terapia com a psicóloga é importante para você entender os seus próprios problemas. Uma salva de palmas para Luísa, gente, psicólogo. Todos precisamos. Vá para sua terapia, coloque esses problemas para fora para a gente poder se entender, porque é só assim que a gente constrói um mundo melhor. E olha ela, feliz com os novos episódios. Arrasou, Luísa! Informations passando na barrinha para você. Você já sabe, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Aperta o sininho para ficar sabendo os próximos vídeos que vão chegar por aqui. Não esquece também de seguir no Instagram, porque se o YouTube não te avisa que tem vídeo novo, eu te aviso pelo Instagram. Não esquece também de entrar no nosso Discord da Liga. Nós somos uma grande família lá, nós conversamos sobre tudo, sobre The Sims, sobre outros jogos, então só falta você. E se você quiser apoiar o canal a crescer cada vez mais, não esquece que você pode se tornar um membro aqui do canal. Dependendo do nível de membro que você é, você tem acesso antecipado aos episódios de série aqui do canal. Você assiste antes de todo mundo, olha que maravilhoso. Esse é entre outros benefícios, né? Então clica aí no botãozinho Seja Membro e veja quais são esses benefícios, não é mesmo? E é isso, gente. Sem mais delongas, sem a gente ficar aqui falando e hablando, vamos direto para esse jogo. E começamos o nosso episódio assim com esta menina que está aqui com essa carinha um pouco assim, né? Olha lá, ela está um pouco em dúvida se realmente ela fez a coisa certa, mas ela está de volta, olha onde. Ela está de volta para o rancho. Ela voltou. Eu voltei, não sei se pra ficar. Ela tá assim, né? Porque agora, já agora que ela voltou, ela
ela vai conversar com o pai dela, né, gente? Eu acho que ela vai subir aqui, ó. Podemos ver. Ela tá muito desconfortável, infeliz. E ela está triste. Tristeza compartilhada. Gente, Tereza ligando para Betinho. Ele vai atender aqui também. Ela tá com tristeza compartilhada porque, querendo ou não, ela sabe que o pai dela também está triste, né? De que ela saiu de casa, né? Aquela coisa toda. Acho que ela vai vir aqui perguntar pra Mariana rapidinho. Tipo assim, menina, ele tá no bom humor, como é que tá a situação? E Mariana tá aqui, olha, ele tá tranquilo, né? Assim, ele tá um pouco triste, cabisbaixo esses últimos dias, né? Jackson me falou que ele foi lá ver você competir, né? Que ele viu que ele tava lá. Ele me falou também, por isso até que eu decidi vir aqui, vou dar uma chance pra conversar. Mas se ele não tiver no clima de conversa, eu vou voltar pra Dakota. Ela, não, tudo bem, mas vai com calma, tá, Vicky? Eu sei que você é esquentada, então assim, tenta ir com calma, porque é complicado pro seu pai, né? Ele lembre-se que ele é mais velho, né? A probabilidade dele mudar a cabeça dele agora que ele tá mais velho é muito menor do que você tentar entender o lado dele, porque você é mais jovem, a cabeça, né, já não tá tão feita e tudo mais. Ele tá vivendo com esse trauma muito mais tempo que você, então pra ele é muito mais difícil. Então tenta entender um pouquinho também. Tá bom, Mariana, obrigada. Se eu precisar de qualquer coisa, eu grito. Ela, não, beleza, a gente tá aqui. Qualquer coisa, você grita. Ela, então, tá bom. Olha a Silas que já está aqui esperando. Eu acho que ela já deu uma ligadinha pra avisar. Ele, oi, minha filha, tudo bem? Ela, oi, pai, ele... Eu vi a sua competição, parabéns. Eu vi que você ganhou medalha de ouro. Ela, é, o Jackson me falou que você foi lá. Ah, ele viu que eu fui lá? Ela viu, ele viu que você foi lá, inclusive. Ele foi o meu maior incentivador pra vir aqui conversar com você. Aí ele... Ah, sei, né? Ele te incentivou a vir, tá? Então, eu vim pra conversar com você, mas eu... Se você não estiver preparado pra conversar, pai, olha, eu sei que é difícil e tal, eu sei que a gente não vai concordar com muitas coisas, mas assim, eu vim tentar conversar, porque, lógico, né? Eu também sinto a falta do rancho, eu sinto, né, falta de vocês e... Olha, minha filha, eu queria te pedir desculpa, porque eu sei que eu sou muito cabeça dura e eu sei que os traumas da minha vida não são seus. Apesar de que a gente sofreu o abandono da sua mãe juntos, né? A gente passou pela mesma situação, mas os traumas que ficam são diferentes, né? Pra cada um de nós. Ela é, pai. E assim, eu sei que não é uma coisa que você quer ouvir, mas eu acho que você precisa saber que eu tenho, sim, o trauma da minha mãe ter me abandonado. Né? E eu tenho tratado isso na minha terapia. A primeira coisa que a gente começou a tratar foi o fato de eu aceitar que a culpa dela ter ido embora não é minha. Porque isso ficou muito na minha cabeça, né? De que como se a culpa dela ter ido embora fosse minha. Não, a culpa é minha. A culpa é minha. Não é culpa sua. Ela, pai, essa é a questão. Eu acho que não é culpa de ninguém, sabe? Eu acho que pode ser que todo mundo tenha uma parcela de culpa, mas não é culpa sua somente, sabe? Eu acho que tem a ver com o relacionamento de vocês, tem tudo, mas assim, também não é culpa sua, sabe? Ela não precisaria ter ido embora e abandonado a família. Ela não foi uma decisão correta dela, né? Ele, eu sei, minha filha, mas tem muita coisa que eu falhei na questão de ser um marido, né? Eu falhei em muitas situações com a sua mãe, eu sei disso e me culpo por isso. Eu pareço ter uma raiva muito grande dela, mas eu sei que eu também tenho muita raiva de mim mesmo, sabe? Por ter deixado chegar a esse ponto. É a primeira vez que eu tenho falado isso em voz alta, porque eu acho que eu despejei em você um ódio da sua mãe que você não tinha que ouvir, sabe? Você não tinha que ouvir tudo que você ouviu desde pequena, tudo que eu falei pra você. Eu te peço perdão por eu ter te feito de psicóloga mesmo. Você não tinha idade pra entender como que um relacionamento de pessoas casadas funciona. Você não tinha idade pra entender nada sobre aquilo e eu despejei em você só coisa ruim sobre relacionamento. Então eu entendo você ter ficado do jeito que ficou e a minha intenção nunca foi essa. Eu sempre quis te proteger. Ela, eu sei, pai, mas você acabou potencializando, assim, algumas coisas em mim que hoje eu estou tentando me libertar, sabe? E eu acho que faria muito bem pra você fazer uma terapia também. Eu sei, eu conversei com a sua avó. Ela falou algumas coisas pra mim que eu precisava ouvir. Primeira
coisa que eu queria fazer era pedir perdão pra você. Eu sei que eu não vou melhorar de uma hora pra outra, mas eu vou tentar me policiar. Eu não tô dizendo que eu aceito esse relacionamento assim, né? Que eu já quero que você traga ele aqui em casa agora, nem nada. Eu ainda tô me acostumando com o fato de que você cresceu, de que você não é mais a minha menininha, de que você tem suas opiniões, que você tem um namorado, que você tem, sabe, a sua vida e que, sei lá, você não tá mais debaixo da minha asa. Então eu ainda tenho que me acostumar com esse fato. Não, pai, tudo bem. Desde que você não me proíbe. Viva, né, das coisas, ele não. Viva a sua vida, eu tô aqui pra você, pra tudo que você precisar, você sabe. Olha aí, Vika acaba de se tornar boa amiga de Silas. Gente, que conversa de milhões. Eu não aguento. Aí ele me perdoa, viu, minha filha, por tudo que eu fiz você passar, por todas as coisas que eu te falei, você não precisava ouvir isso, não deveria ter ouvido. Perdoar eu já perdoei, eu só quero ver você bem. Eu queria muito ver você vivendo feliz de novo. Eu vou seguir seu conselho, o conselho da Mariana, da sua avó. Eu vou tentar fazer uma terapia. Você teve a sua cabeça quente, né, de quem puxar, né, minha filha? Nós dois, a gente é muito parecido, né, em muitas coisas. E eu fico feliz que a gente consiga conversar. Seu Silas vai fazer uma terapia também, olha aí. Esse abraço de milhões, menina, que coisa linda. Olha ela, ficou inspirada. A grande conexão de dinâmica familiar próxima. Maravilhosa. Ela ainda está um pouco desconfortável, né? Por causa de toda a treta e tudo. Mas ela já está se sentindo mais inspirada, mais confiante de estar perto da sua família. Ela é uma pessoa familiar, né? Tá, então agora que a gente já resolveu com relação a esse tipo de coisa, eu quero que você me conte como que isso aconteceu, né? Você e o Jackson, e como que você se sente em relação a ele. Eu quero que você possa conversar comigo sobre tudo. Não, tudo bem, eu posso te contar se você quiser saber. Mas assim, acho que ela tá pensando, vou ter que esconder alguns detalhes no livro. Que isso, gente? Meu pai, que isso? Alguns detalhes acho que ela vai ter que esconder, né? Tem coisa que você não conta pro seu pai, né, Lina? Mas assim, o resumo da ópera, né? Ela pode até contar, assim, mais ou menos, assim, por alto, né, Kiri? Sobre. Eu acho que enquanto isso está rolando aqui. E olha aí, Mariana recebeu uma ligação aqui agora. A Dakota ligou pra ela, olha aí. E aí, Mariana, tudo bom aqui? Vamos no salão hoje à noite? Vai estar cheio lá hoje, aparentemente vai. A galera toda que tá na competição vai pro salão hoje. Então, aparentemente o lugar vai estar assim, daquele jeito. Ela, nossa, com certeza, quero muito. Quero ir, já estou animadíssima. Pera aí que eu vou lá falar com o Betinho agora. Ela, tá bom, vai lá, chama ele. Tudo bem, né? Tudo bem que a Dakota já sabe que o Betinho não vai querer ir, né? Porque, sabemos, eles estão meio que evitando a fadiga, né? Ela, olha, se você quiser ir sozinha comigo, também não tem problema, tá? Eu tô chamando uma galera aqui, eu te liguei porque eu achei que você ia querer aproveitar. Eu não sei se o Betinho tem planos, né? Ela, não, vou falar com ele aqui. Aguenta aí que depois eu te ligo. Ela, tá bom. Menino, Dakota me ligou agora. Chamou a gente pra ir pro salão, vai ter um rolê lá. Parece que a galera da competição vai tudo pro salão, menino, vai ser babado. Bora! Aí ele... Então, Mariana, olha só. Pode ir, tá? Tranquilamente. Ô, Ringo, meu filho, você está na frente da conversa. Tá querendo participar da conversa, Ringo? Eu tô sabendo que você tá querendo participar da conversa, né, meu filho? Ele, olha, pode ir, fica tranquilo. Eu tô achando o máximo aí essa sua amizade e tudo com a Dakota e tal, mas eu já tô com planos com a Joyce. Ué, gente, mas leva a Joyce também. Leva a Joyce. Vambora, todo mundo pra lá. É aquele negócio que eu te falei, né, Mariana? Eu não tô afim de, entendeu, alimentar a treta. Deixa isso pra lá. Eu vou pra lá ficar. É até melhor. A gente fica só nós dois lá e tal, tranquilo. Vai ter outras oportunidades da gente ir pro salão e tudo. Olha a cara de Mariana, gente. Olha a cara. Olha a cara de
Mariana para Betinho. Vou até tirar uma foto. A cara de uma pessoa que tá sacando que Betinho não está muito feliz com essa situação e ele está começando a evitar coisas da vida dele, tá se privando de viver a vida dele por causa de um trauma de Joyce, gente. Então olha a psicóloga entrando em ação aqui, ó. Olha essa psicóloga, né, em treinamento, entrando em ação aqui. Ela vai chamar, Betinho, senta aqui comigo. Vem cá, vamos bater um papinho ali sentado, vamos? Que rolê é esse de que você tá evitando, entendeu? Eu tô um pouco preocupada com você, Betinho, pra ser sincera. Porque assim, você tá se privando muito de viver a sua vida por causa de um trauma de Joyce, sabe? Você não veio pra cá pra você, sabe, estudar, pra você conhecer gente, pra você, sabe, viver sua juventude. Então, eu acho que você tá meio preso nessa situação, que é uma coisa que nem tem a ver com você. Ele não, mas tem a ver comigo, né? Tem a ver comigo, porque ela teve todo aquele negócio de eu meio que ter tratado ela mal. Betinho, você mesmo me falou, você nunca tratou ela mal. Isso foi uma percepção dela do que você fez. Isso tá na cabeça dela e ela precisa tratar isso com ela mesma. Isso não é sua culpa, nunca foi. Você tá ciente disso. Não coloque culpa onde você não tem. Tá vendo como esse relacionamento tá um pouquinho assim, né? Vamos dizer assim, tá um pouquinho tóxico? Tá um pouquinho tóxico, sabe por quê? O jeito que ela está falando com você já tá te fazendo achar que a culpa é sua. Quando a culpa não é sua, Betinho. Você entendeu? Você consegue perceber isso? Que a culpa não é sua? Mas que você tá achando que você tá com a culpa? E que você tem que se privar das coisas por causa dela? Cara, eu não... É assim, é porque... Ela não tem que é porque, não tem que é assim, não tem nada disso. Você tem que entender que a culpa não é sua e que ela precisa de ajuda. E eu acho que você é um cara muito legal, você não quer deixar ela nesse momento que ela precisa de ajuda. Ela já tem esse problema com a família dela que você me contou. Eles não se falam desde que ela entrou na faculdade. Os pais dela não falam com ela, eles estão meio, sabe, arredios e tal. As únicas pessoas que ela tem sou eu, o irmão dela e a Vicky, sabe? Só que ela não é muito de conversar com o irmão dela, assim. Ele apoia ela nas coisas, mas eles não são amigos de, tipo, conversar e tudo. Até porque eu acho que rola aquela coisa meio de irmãos, porque ele sempre foi o filho preferido, então ela prefere não conversar com o irmão por causa disso, sabe? Ela, então, isso tudo é coisa da cabeça dela. Provavelmente a família dela tem muito a ver com isso, porque sempre preferiu o Jackson e deixou ela um pouco de lado. Então ela tem essa coisa de ter sempre sido deixada de lado. Então ela tem isso pra ela resolver. Ela com ela mesma, ela sempre se acha a preterida. Só que neste momento, esse trauma dela ficou tão forte nela que ela acabou passando isso, canalizando isso em você, e isso não é saudável, nem um pouco, nem pra você, nem pra ela, nem pra ninguém. Sei que você quer ajudar ela, eu sei que você não quer abandonar ela nesse momento, que ela precisa de alguém, sabe, que ela não, pra ela não se sentir sozinha, mas você pode fazer isso sendo amigo dela, não sendo namorado. Você não precisa ser namorado dela pra ajudar ela. Eu não sei o que dizer pra você, Mariana. Eu confesso que eu tô um pouco perdido mesmo, assim, nesse relacionamento agora. Eu tô meio sem saber o que pensar, sabe? Você gosta dela, de, tipo, apaixonado por ela? Você tá apaixonado por ela? Não chegou nesse ponto de apaixonado. A gente tava se conhecendo, a gente tava se curtindo, a gente tava num momento bom, nós dois, sabe? Era gostoso estar junto e tal, passar o tempo, aquela coisa. E daí evoluiu pra um namoro, mas namoro não é pra isso, pra gente ir se conhecendo, pra gente ir, sabe, né, desenvolvendo e tal. Então, assim, mas apaixonado, eu acho que eu nunca estive. Ela sempre foi uma pessoa muito especial pra mim, né? E tudo, eu gosto de estar com ela, e gostava, pelo menos, nela. Olha aí! Gostava de estar com ela. No momento você não tá curtindo estar na presença dela porque vocês só brigam, pelo que eu tô vendo. Enfim, eu entendo o lado dela. Dá pra você entender o lado dela, mas sem se comprometer também, de, tipo, comprometer a sua felicidade, Betinho. Real. Eu tô preocupada de você estar se anulando
porque você se culpa por uma coisa que não é culpa sua. Pode ajudar ela sendo amigo, pode ajudar ela sendo várias coisas, sem se privar das, né, do que você quer. Então eu acho que você tem que tirar esse tempo pra você pensar no que você quer. Tá bom, ok. Beleza, eu vou tentar fazer esse exercício aí. Vai lá pra esse seu date com ela, de repente tenta aí conversar com ela, não sei o que você pretende fazer, mas analisa como que você se sente perto dela, aproveita que você vai estar lá perto dela, analisa como que você se sente, pensa, qualquer coisa, se quiser conversar, tô aqui, não hoje, porque hoje eu vou pro salão, vou descer até o chão e vou beber todas, é sobre, se você quiser, apareça, que eu estarei lá, uma maravilhosa, entendeu? E é sobre isso. Yes, queen, slay! Ela, então tá, eu vou lá me arrumar, porque quero ir pro salão, entendeu? E você vai lá fazer seu rolê, eu não vou te atrapalhar não, ele, beleza, depois a gente conversa, então tá bom. Muito bem, estamos aqui na casa dos gêmeos, eles estão aqui assistindo um filminho, né, de tardezinha, indo pra noite. Galera já está se arrumando pra ir pro salão e eles vão ficar em casa hoje aqui de boa, tranquilo, pra evitar, né, uma fadiguinha. Joyce parece estar um pouco mais tranquila. Menina, que isso? Olha aí, menina, começou um rolê aqui no meio do filme. Nina, olha aí, que loucura. Neste meio tempo, Jackson está descendo, menino, porque ele está indo para o salão, não é mesmo? Gente, Jackson com essa roupa aqui do aniversário dele. Meu colega, para tudo, que a gente... Meu Deus. Que isso? Que delícia. Que isso? Oh my God! Que isso, meu prazer, essa roupa, Jackson. Ai, meu Deus, que nervoso, cara, essa roupa. Que isso? Tem muito problema. Essa roupa aqui, eu acho que nunca houve na história desse país uma roupa tão maravilhosa no Jackson quanto essa aqui. Essa camisa aberta aqui com essa tatu no peito, meu Deus do céu. Garoto, meu Deus. Ai, meu pai, que isso? Olha essa calça, mano. Meu Deus do céu. Que isso? Tomei esse, que isso? Tô sofrendo. Oi, vem Jackson aqui, menina. Dá uma atrapalhadinha, né, no namoro aqui. Ó, tô indo. O salão hoje vai estar aquele rolê. Tem certeza que vocês não querem ir? Tem certeza? Não, tem certeza. Pode ir, Jackson. Vai. Atrapalhou. E beleza, tô indo. Qualquer coisa, estamos lá. Beleza. Falou. Valeu. Então tá bom. É sua. Aí, Jackson, me vira, vai embora, né? Já tá indo e tal. Aí eu acho que o próprio Beto vai chegar. Tem certeza? Olha a cara de Joyce. Discutir um olho estressado, olha lá. Aí ele tem certeza que você não quer ir lá se parecer um pouquinho? Eu sei que você deve estar um pouco estressado porque você tá estudando muito também. Ela... Ah, sim, mas não tem nada a ver com a faculdade, não. Mas por que você tá tão estressada, assim, ultimamente, assim? Tem certeza que você não quer ir lá dançar um pouco, se parecer e tal? Por que você tá insistindo tanto pra ir pro salão? Por que você tá querendo tanto ir pra lá? Nada, Joyce. Eu tô tentando só ver o que você... deixar você melhor, sabe? Eu tô tentando, né? Deixar você alegre. Você tá querendo ir pro salão porque a Dakota vai estar lá? Não, não é porque a Dakota vai estar lá. Mas é porque a minha prima tá aqui e ela foi pro salão e eu queria aproveitar o tempo com a minha família, né? Ah, você quer ir pro salão só pra poder me deixar de escanteio de novo, né? Porque da última vez você também ficou lá pra passar tempo com a sua prima, mas você nem adicionou na conversa. Você só me deixou num canto e ficou lá aproveitando a companhia dela. Em vez de, né, me botar na rodinha lá pra conversar junto. Não, você simplesmente ficou lá com ela e me esqueceu que eu existia. Joyce, onde que você tirou isso? Eu não fiz isso. Você que simplesmente se isolou num canto. Você saiu, foi pegar uma bebida no bar, depois ficou lá quieta, emburrada. O que você queria que eu fizesse? Você nem se importou se eu tava bem, se eu não tava. Só porque a gente discutiu mais cedo aquele dia, você ficou... Sabe, você nem se importou comigo, aí ele... Joyce, a única coisa que eu mais faço nessa vida é me importar com você. Não faz sentido você chegar e falar que eu tô tentando te excluir da minha vida, sendo que tudo que eu mais faço é
parar de fazer tudo que eu fazia por sua causa. Ah, então agora a culpa é minha. Você parou de viver a sua vida por minha causa. Nossa, desculpa ser tão pedra assim no seu sapato. Quer ir lá pro salão? Então vai, Betinho. Vai pro salão. Joyce, para com isso. Cara, eu vim aqui pra ter um tempo bom com você, sabe, Joyce? Mas tá cada vez mais difícil, porque eu não sei mais lidar com você. Eu não sei o que você espera de mim, eu não sei o que você quer de mim. Porque tudo que eu tento fazer pra te agradar, o tiro sai pela culatra, eu não sei mais o que fazer. Me fala o que eu faço, o que eu posso fazer. Porque eu tô tentando, eu juro, mas eu não consigo entender o que tá acontecendo. Ai, você não consegue entender mesmo, você não entende. Deixa pra lá, olha só. Você vai querer ver esse filme ou não? Eu já perdi a vontade, já, sinceramente. Eu acho que eu vou pra casa, ela. Não, você vai pro salão, né? Você tá querendo sair daqui pra ir pro salão, ele... Não, eu vou pra casa. Eu quero descansar. Eu tô com dor de cabeça. A hora que você se acalmar, você me liga. Tá, Joyce? E vem Betinho pro lado de fora, porque ele já cansou. Menina, ele já cansou. Ele não está bem. Ele não está com a melhor das caras. Ele está muito chateado. Muito chateado porque ele está tentando fazer de tudo para ajudar a Joyce e ela não está se ajudando. E eu acho que nada mais justo do que a gente terminar o nosso episódio por aqui. Mas não esquece que nós temos a cena pós-créditos e a gente vai ver o que está rolando nesse salão aí também, né, menina? Com um monte de gente nova aí na cidade. Né? Vamos ver que bafão é esse que tá rolando aí no salão. Então fica aí até o final pra ver a ceninha pós-créditos. Eu vejo vocês no próximo episódio. Comentem embaixo o que você está achando desse rolê todo que está acontecendo. E é isso, um beijo. Eu fui! Jax, quanto tempo! Oi, Alice. E aí? Não sabia que tinha vindo competir dessa vez. Eu vi o seu circuito hoje. Perfeito, como sempre, né? Não pretende abrir espaço pra outra pessoa conseguir uma medalha de ouro dessa vez, não é? Ah, não. Posso dar abertura pra muita coisa, mas no pódio eu sou um pouco possessivo, você sabe. Uhum, sei. Falando em dar abertura... Ah, bom. Talvez algumas coisas tenham mudado desde que te vi pela última vez. Qual é, Jackson? Tá de sacanagem, né? Acredite ou não, eu não estou disponível e pretendo continuar assim. Oi, querida, perdeu alguma coisa? Isso é sério? Você sabe que eu não sou de mentir. E eu, pareço estar brincando? Se precisar de um choque de realidade, a minha mão tá coçando pra... Ei, calma aí, já tô indo embora. Não precisa estressar não, sua louca. Você não cansa desse teatrinho, não, né? Qual é? É divertido, vai. Você gosta. Confesso que ainda não perdeu a graça. Até porque você sabe que eu adoro te ver bravinha. Desde que não seja brava com você, né? Obviamente, né? Sem contar que essas garotas morrem de medo de você. Bom assim, que na competição de amanhã ela vai tremer na base achando que eu vou derrubar ela do cavalo. E você, não tem mais medo de mim, não, é? Ah, não. Fica tranquila. Eu ainda tenho medo. Sei com que eu tô lidando. Pois eu acho é bom. Agora sai desse bar e vem dançar comigo. Ah, já não era sem tempo. Achei que você nunca fosse pedir.